Carrossel. Antes de colocar qualquer plano em prática, precisamos fazer uma pesquisa de campo. E lá vão Bibi e Kokimoto espionar a diretora. A nova amizade vai indo muito bem. Até que... aparece o primeiro problema. Posso saber quem quebrou a minha janela? Foram eles. Últimas semanas de Carrossel. Hoje após Cúmplices de um Resgate no SBT.